Tá gravando. Vai. É! Ê, Capote! É, mão na costela. Bota aqui, apoia a moto aqui, cara. Hã? Não. Ralou o cadinho de joelho, acho. Mandei em cima da última. Deixa eu ver aqui, Filma a moto só aí, pô. Deixa eu parar a filmagem aqui pra mim. Olha, ralou o cadinho de joelho.